No Dia Nacional de Luta da Pessoa com Deficiência, 44 organizações fizeram um grande mutirão de informações no Osasco Plaza Shopping. Conduzido pela professora Eliane, o cavalo Pegasus entrou na praça de eventos participando da abertura das comemorações. Ele veio do Centro de Atendimento de Ecoterapia da Hípica Santa Terezinha. O público ficou sabendo que a ecoterapia contribui para o desenvolvimento da força, flexibilidade, coordenação motora e ainda ajuda na socialização e autoestima das pessoas atendidas. E as pessoas que estavam passando iam se integrando nas atividades dentro da praça. Estava passando e resolvi entrar. Coisa linda, né? Eu adorei. Todo mundo parou também para olhar. O cartunista Ricardo Ferraz veio de Cachoeiro do Itapemirim para comprovar que a arte é uma forma criativa de protestar contra o preconceito. Ele organizou uma oficina de sensibilização que atraiu muitos frequentadores do shopping. Hoje nós estamos comemorando essas conquistas e a união dessas entidades, né, que fazem um trabalho maravilhoso. E o mais importante hoje, que o movimento não é das pessoas com deficiência, o movimento é da sociedade, todo o segmento da sociedade. O público descobriu que já tem muitas entidades, organizações não governamentais e conselhos de defesa de direitos trabalhando a favor da inclusão. Quem esteve por lá conheceu o alfabeto Braille, que é utilizado pelas pessoas cegas, conheceu novas tecnologias, aprendeu a importância da audiodescrição e, com os olhos vendados, saiu para reconhecer os espaços do shopping. Reconhecimento que já acontece em vários lugares. O pessoal descobriu que o poder público está se mexendo para garantir o cumprimento das leis e fazer valer direitos importantes para as pessoas com deficiência. É nosso dever, enquanto cidadãos, enquanto brasileiros, né, estarmos fazendo essa inclusão das pessoas como um todo, né, fazer com que elas se sintam como verdadeiros cidadãos e verdadeiras cidadãs. E quem dizia que as pessoas com deficiência intelectual não conseguem trabalhar, ficou em maus lençóis. Chefinho, eu posso fazer muitas coisas. Quem gosta de serviço repetitivo é meu papagaio. Paco! As equipes da Zapaz, de Barueri e de São Paulo, junto com a Associação Pestalozzi de Osasco, esclareceram mitos e verdades com as famílias presentes. E o pessoal da corneta saiu até em reportagem de televisão. A lei que criou cotas para a contratação de pessoas com deficiência pelas empresas com mais de 100 funcionários completou 18 anos hoje. São Paulo é o estado que mais oferece vagas, mas só 40% delas são preenchidas. Alexandre e Adriano são auxiliares de expedição. Rodrigo, operador de máquina. Gil é auxiliar de inspeção. Na indústria onde eles trabalham, dos 650 funcionários, 33 têm algum tipo de deficiência. A empresa começou a contratá-los para cumprir a lei, mas logo descobriu que eles fazem a diferença numa equipe. Eles realmente são mais dedicados, a frequência deles é muito boa, eles entram e saem na hora certa e gostam muito do que fazem. Incluir a diversidade dentro do negócio, acolher as pessoas com deficiência, interessa para a sociedade, interessa para o empresário, interessa para todos. Vocês nem imaginam o que a ACD está fazendo para reabilitar e encaminhar para o mercado seus pacientes com deficiência física. É o segundo evento, né, realizado aqui pelo Espaço Cidadania, com apoio de grandes empresas, inclusive com parceria da ACD também. E acho que é um grande momento de se conscientizar o que é, de fato, pessoas com deficiência. E o Serviço de Ecoterapia para Reabilitação e Apoio Escolar da Rede Municipal de Ensino de Osasco, desenvolvido no Parque Chico Mendes, é show de bola. A
A dança em cadeiras de rodas chamou a atenção do público. Acho que mais deficientes deveriam participar, né? Deveria abranger mais público, mas eu tô adorando. O compositor e autor Carlinhos Viviani trouxe um abraço para o pessoal e aproveitou para divulgar seu novo livro. E ele tem muita inspiração. E o que que te dá inspiração? A mulher lá, né? Os sindicatos estão construindo uma rede de apoio à inclusão, aproximando centrais sindicais, conselhos e federações. Estão também preparando os trabalhadores para receber bem e conviver com seus colegas que têm alguma deficiência. A turma do bairro, a turma que faz a diferença, apareceu na praça levando informações para crianças e adultos. E eles adoraram. O boneco falou que ele pode nadar, andar de cavalo. O pessoal das escolas mostrou que elas estão caprichando na lição de casa quando o assunto é inclusão. As pessoas com deficiência visual precisam muito de professores preparados, precisa de ter materiais, né? Tem uma dificuldade a mais para aprender a parte de desenho, a parte de matemática, né? Os surdos, por exemplo, têm uma dificuldade a mais em relação à comunicação, se não tiver uma comunicação adequada. No caso de um intérprete, ela não consegue ter o mesmo desenvolvimento. Existe o atendimento à diversidade, porque a escola, pela demanda de alunos, então aparecem várias dificuldades, então vou dizer várias diversidades. Então, desde o dislexos, deficiente físico, deficiente visual, auditivo, alguns casos de paralisia cerebral. Então nós procuramos fazer esse atendimento da melhor maneira possível. Uma televisão instalada no centro da praça mostrava as reportagens com pessoas trabalhando em todos os lugares. Cego de um olho e com visão limitada no outro, em 4 anos, Claudevir foi promovido de repositor para auxiliar administrativo. Estou me realizando. A pretensão é crescer dentro da empresa como técnico segundo o trabalho. O deficiente às vezes até produz mais do que o normal. O que é importante é que o deficiente seja contratado com uma pessoa igual, com as mesmas obrigações para ter os mesmos direitos. O deficiente não tem moleza aqui? Nenhuma. Tem deficiente que já foi embora por justa causa e tem deficiente que chegou à liderança. E foi a deixa para que as empresas mostrassem que os postos de trabalho já estão respeitando as diferenças. Eu superei tudo no meu trabalho. Eu nunca tinha pegado um computador. Na empresa que eu trabalho, eu trabalhava com computador. Agora estou em outra função e aprendi com 15 dias. E nós trabalhamos respeitando a lei de cotas, né? Trabalhamos com 3 deficientes, que por sinal são muito bons funcionários também, né? Tratamos assim como uma igualdade, né, com eles. O público conheceu a importância da língua brasileira de sinais, participou de uma grande oficina de aprendizagem e reconheceu os sinais da amizade. Oi, gosto, amor, bom dia. As pessoas, elas sentem muito, elas falam assim, é bonito, é legal, mas elas têm muita vontade de aprender através da nossa apresentação. Teve até teatro na praça. Eu conheço alguém ou eu sou alguém. Isso é informação para quem de direito, para todos nós. No mutirão, teve distribuição de materiais informativos, brincadeiras com as crianças, algodão doce e uma exposição fotográfica. Eu só peguei uma bexiga. Ela encantou a galera cantando músicas nacionais e internacionais. Giovana Mayra encerrou as atividades com o público pedindo bis.